Nossa, 80 na arena, mano. Caralho, minha mirinha tá. Não tô vendo isso. Sei exatamente onde você está. Eu jogo muito! Eu jogo muito esse jogo, meu amigo! Caralho, eu dou aula! Como diz o Miguel, aulas de Valorant, meu amigo. Clipe essa caralho, jogada e fala se você já viu isso em algum lugar. Porra. Eu nunca vi, meu irmão. Você tá vindo aqui agora, meu amigo.